Olá pessoal, bom dia. Pessoal, vamos falar um pouco sobre granadas, sobre beneficiamento, né, dela sozinha, vendida ou numa joia de prata ou ouro. Então beleza. Depois da vinheta a gente se fala então. Bom, é isso aí, estamos de volta. Não é segredo nenhum que eu venho achando essas granadas. Até peguei uma moeda aqui de 10 centavos para vocês terem noção do tamanho delas. E é o seguinte, eu andei fazendo umas pesquisas aqui sobre o beneficiamento delas, dessas granadas, né? Elas podem ser aí colocadas em joia de prata, ouro, claro. Uma pedra que seja lapidável, né, pessoal? Eu tenho aqui, ó, mais uma quantidade, né, que eu venho achando e vocês vêm acompanhando isso comigo. O que eu fiz? É aquele negócio, você tem que apostar em cima daquilo que tá vindo, né? Tava dando uma olhada aqui, ó, nos preços, né, de joias aí, anéis, né, de prata, que varia aí de 100, 80, né? É R$ 300 você acha algumas joias com granada. Tem também aqui algumas peças com ouro, né? Que beira aí aos R$ 1.000. Tá vendo? Aí o pessoal às vezes menospreza porque a granada ela é muito pequena, ó, para você fazer esse anel aqui, ó, olha o tamanho das granadas que usaram. Uma aliança fininha de ouro, não sei se está dando para focar aí, pessoal. Tá vendo? Então são pedras pequenas, né? O preço varia aí, né? Tava dando uma olhada aqui também. No preço no Mercado Livre, né? Essa granada grande aqui, ó, R$ 3.500. Tem o tamanho dela aí, tudo certinho. E eu tava vendo aqui, o pessoal vende também o lote de granadas pequeno, tá vendo? R$ 150 esse lote de granada que são milimétricas. Tá vendo? São fragmentos aí também, parecido com os que eu venho achando. Nem todas aceitam lapidação, né, pessoal? Claro. E assim. É quando você vê que o hobby que você está praticando pode sim te trazer algum lucro, né? Tá vendo a quantidade? Olha esse pote aqui, tem, se bobear, tem quase meio quilo, né? Então é uma pedra que você, beneficiando ela junto a uma joia, ela venha a te trazer algum lucro, né, para as pessoas que se interessam por isso, né? Às vezes uma pessoa que mexe com joias se interessa em comprar um lote de joias, né? É isso aí que eu queria trazer para vocês, né? Quem sabe, né, no futuro eu vá fazer igual esse camarada aqui, ó. Vender um lote de fragmento de granadas. Tá aí, ó. Qual o preço? Granadas, pedras preciosas, natural bruta. Preço do lote. Então é isso aí que eu queria trazer para vocês. O seu hobby pode sim ser lucrativo, né? Vou estudar a possibilidade de estar fazendo isso aí. Um grande abraço, boa semana a todos.
Se cuide e fiquem todos com Deus.